Volkswagen Polo 2014 com 34 mil quilômetros no elevador. Para variar, barulho em correias, né? Santa Volkswagen, né? Mas não é unânime da Volks, não. Chevrolet tem muito disso também, devido a uma marca famosa aí do mercado de correias, né? Não vamos citar nomes, quem acompanha o canal aí já sabe de cor aí do que a gente está falando. Mas vamos entrar com umas correiazinhas bacanas, um kitzinho todo novo, tranquilo. Se tiver necessidade, inclusive a própria bomba d'água, né? Aí lava o sistema, entra com os aditivos da Kolbe e fica um filé. Sejam todos muito bem-vindos ao canal de vídeos aqui da Oficina Diego Velocímetros, em Canoas, Rio Grande do Sul. A nossa quarta-feira do dia 27 de dezembro, com quase 28 graus de temperatura aqui dentro da oficina, começa com esse Polo aqui. Vamos trabalhar nele. O Polo aqui, ó, já removeu a polia, as correias, né, a polia de apoio, capas, aliás, capa, né, de cima não saiu ainda. E a gente tem então aqui o acesso à correia dentada. Saiu a de cima já? Ah, saiu. E o tensionador. Tá, o tensor aqui nós vamos fazer uma evolução, na verdade. Nós vamos colocar um tensor aqui, ó, 100% automático da INA. Melhor coisa que já foi inventada até hoje, aquele tensor ali, só bota ele, puxa o pino e deu. Não tem regulagem, né, não tem nada, é 100% automático de fato. Então isso é muito legal, tá? E aí tá aproveitando aqui também para trocar o óleo do motor e o filtro, ó. A gente trocou recentemente, esse Polo teve recentemente aqui na oficina fazendo uma manutenção, né? E agora ele volta para trocar mais uma vez então o óleo do motor e o filtro do combustível do ar. Tá no prazo ainda, não precisa. E botar esse kitzinho novo de correias aí para parar com esse barulho, tá? Então perfeito. Na sequência a gente fecha esse cárter aqui, torque de 30 newtons no bujão e desce ele para começar a trabalhar lá por cima. No caso da nossa correia genuína Volkswagen aqui, ó, até não dá para condenar tanto, vamos dizer assim, porque ela tá muito contaminada aqui, ó. A correia chega a estar laranja, tá? Aí, ó. Então, tudo bem, mas ela já é famosa por fazer barulho, né? Pode girar aí, Daniel, por favor. Olha aí o barulho, ó. Parece que tá tensionando a correia, ó. Tá? Então esse craquelado aí, ó, incomoda muito, começa a fazer ruído. A bomba d'água também, ao natural, já faz bastante barulho. Então acredito que isso tudo aqui vai entrar novo, vai matar a charada. O Daniel vai aferir o ponto. Ali com o dentinho chanfrado lá embaixo na marca 2V, tá? 2V porque são duas válvulas por cilindro, é um motor de 8 válvulas. Se fosse um multiválvula, seria a marca 4V, tá? 4 válvulas por cilindro. A bolinha aqui com a marca da capa, perfeito. É só soltar o tensor e arrancar fora. Ô Daniel, mostra o detalhe dos dentinhos pra nós aqui da correia. Aquela dobrada aí. Ó, os dentinhos começando a entrar em fase de partir, né? Lógico que aqui também pela contaminação, tá? A gente não pode ser hipócrita também. Mas enfim. E a bomba? Quanto mais acelera, melhor fica. 34 mil quilômetros, tá? É original a quilometragem do carro. Faço questão de mostrar pra vocês aqui. 34 mil quilômetros. Complicado, né? De fato, nada mais é feito para durar. Mas vai entrar uma bombinha bacana, nova. Aditivo novo, a gente lava isso tudo aqui. Fica perfeito. Aqui a gente já lavou, é só o fato de enxaguar ele, tá? Mas uma espuminha legal para isso é essa aqui da Kolbe, ó. Limpa freios. Quando tem muito escorrido de óleo, tá muito sujo, tem que jogar descarbonizante, um desengraxante, alguma coisa assim. Se não, só essa espuminha aqui, ó. Casualmente isso aqui tá acabando, né? Mas já deu pra ter uma ideia já. Passa a escovinha, fica bem legal, tá? Tira toda a sujeira, fica bem limpinho. E aí pode voltar então com as peças novas que vai ficar perfeito. Muito bem, aqui nós vamos entrar então com a nossa correia Gates Power Grip. Né? Podia ter aquela Gates RPM dos Estados Unidos aqui pra nós, né? Mas tá legal, a correia Gates aqui já é top pra caramba, né? E o nosso tensor aqui então, ó, 100% automático, tá? É o INA F570471.
100% automático. Olha a diferença. Deste pro automático, porém com ajuste, né? Ele não tem esse ajuste aqui, a agulha, que teria que fazer a ferição então do tensionador. Uma vez esse colocado lá, você puxa o pino, né? Instala a correia, puxa o pino, ele tensiona, pode começar a girar o motor a partir daí. E tá top, né? Uma pena que não tem desse modelo para todos os carros. Pelo menos a linha Volkswagen A111 nisso aí tá garantido. Serve tanto para 1.0, 1.4, 1.6, tá? Sem problemas. É muito top, facilita muito a nossa vida aí. Apesar da gente não ter apoio nenhum aqui da marca, uma peça boa desse gabarito vale a pena ser compartilhada. Simples assim. Olha que show de bola aí, hein? Correias elásticas Gates para o ar-condicionado, para direção hidráulica e alternador, dentada Gates, tensorina, bomba d'água na cata. E agora então ele começa aqui, ó, a trabalhar o arrefecimento, tá? Nós vamos começar a sangrar ele aqui. O Daniel lavou o reservatório lá, ficou bem limpinho, para poder trocar o aditivo dele e entrar com o aditivo da Kolbe, tá? Entrar com o aditivo sintético Flex Diesel aqui da Kolbe, tá? É o nosso sintético anticongelante, beleza? Então tá aí, ó, a água já começa a vir, tá? Tá um leve princípio de oxidação já do aditivo original, vai matar a charada. Depois aqui então de bons enxágues, ó, a gente começa a expulsar essa água que está no reservatório. O Daniel tá bombeando lá, vai expulsando essa água que está no reservatório para ganhar espaço então e poder entrar com o aditivo. O reservatório já está limpo, tá tudo ok e pronto. Desce os 2 litrinhos, volta a funcionar por mais um período e aí então pode dar ele aí como finalizado, tá? Ó, começou a sair o ar, beleza. Ele tira a ferramenta de lá e desce o couro. Perfeito, nosso polo está aqui em solo firme, né? Já trabalhando por conta, com aditivo, sobrou um pouquinho, isso aí entra depois, normal. Levou um Perfect Clean no tanque também. E a injeção eletrônica dele resetada e tá um reloginho, tá? Beleza. É só monitorar e ligar umas 2 vezes o eletroventilador. E esse aqui tá concluído e o melhor, sem barulho nenhum ali, anormal, né, do funcionamento do motor. E aí, senhores, de boa? Vamos prosseguindo com a oficina mecânica aí? Vamos lá. O nosso dia 27, ou 28, nosso dia 28 de dezembro já começa bem quente. São quase 28 graus aqui na oficina. Depois eu quero mostrar um reloginho muito bala aí pra vocês, que veio lá do Japão pra nós, tá? Mostro na sequência aí. Veio lá do Japão pra nós. Esse é nível profissional. Na sequência. Mas aqui, ó, nós temos um Chevrolet Classic. Vamos virar aqui. Esse Classic aqui, ó, dentre toda a revisão que precisa ser feito nele, tá? Ele é lá de Santa Catarina, esse carro. Dentro de toda a revisão que precisa ser feito nele, fluido de freio, arrefecimento, corpo com atuador de marcha lenta, né? Ó, pegou. A gente precisa resolver um problema em particular que tá deixando o dono muito chateado. E esse problema tá aqui dentro. Esse carro tem uma folga absurda no sistema de alavanca aqui, ó, das marchas, tá? Daniel já começou a desmontar isso aqui, mas a folga aqui é muito grande, tá? Uma folga muito grande mesmo. Reparem nesse pino ali onde tem uma bucha, tá? A bucha do lado de lá também. A de baixo aqui, que são as dos cable shift, né? Tá tudo muito folgado. Aí ele reclama que a esposa dele reclama pra ele que não consegue engatar as marchas, né? Enfim, isso aí seria o principal aí pra gente resolver, tá? Então a gente conseguiu um kit de reparo pra cá. Na concessionária, a princípio, só achamos o sistema completo, muito caro, né? Pelo sistema todo, vamos dizer até que tá, vale o preço, né? Mas as buchinhas que a gente conseguiu aí, acho que vai dar conta do recado. A gente não sabe quanto a qualidade dessas peças. É a primeira vez que a gente está efetuando esse tipo de serviço aqui na oficina. Mas, com certeza,
vai resolver o problema aí sem sombra de dúvidas, tá? Daniel vai arrancar fora para nós ali, e aí na bancada a gente consegue mostrar melhor, tá? Fora isso, então, como eu falei, alguns fluidos aqui na frente, óleo do motor, filtros, né? Uma manutençãozinha mais de boa aí, nada demais a princípio. Vamos trabalhando nele. Aí, ó, na bancada aqui então já desmontado, né? Aqui nós temos o pino que pega aqui dentro dessa bucha aqui, ó, e tá simplesmente morta. Isso aqui é tipo um pivôzinho, tá? Para entender melhor. Tem essa outra bucha aqui que pega aqui, tá? Essa aqui até não tá das piores, ó, mas vem nova no kit, né? A gente coloca. E depois então as buchas dos cable shifts, que são essas duas aqui, ó, que elas têm levemente um diâmetro diferente, parece, tá? Pelo que dá pra ver lá, ó, a bucha preta vai no cable branco e a branca vai no preto, tá? E aí tem um pino para travar isso aí, ó. Lá, ó, a do branco tá ali inteira e a do preto já desapareceu, né? Era uma vez. Então agora o que a gente vai fazer nisso aqui? A gente vai lavar isso tudo para poder entrar com as peças novas, lubrificar com uma graxinha top que a gente tem aí e deixar então tudo o mais justinho possível, né? Lava bem os componentes, tudo certinho, vai ficar tudo bem legal. E aí então a gente pode voltar a montar. Muito bem. Aqui o conjunto está todo montado. Essa a bucha que vai lá, o pino com a trava, né? Tudo lavado, tudo lubrificado com uma graxinha branca bacana aqui, ó. Tá? Graxa de lítio. Então já tá legal. Fizemos um limitadorzinho novo para essa ponta ali, tá? Tava todo comido já. Então quanto a isso tá ok. Agora só trocar então as buchas dos cable shift ali, ó, e pronto. Ele já pode ser montado. Bom, em relação à manopla aqui, ó, resolvido o problema, tá? Resolvido o problema. Então aqui a gente vai sugar esse fluido de freio, vamos lavar esse reservatório, né, deixar o mais clean possível, para daí então com o ATL.4 novo entrando, com o carro lá em cima, a gente já vai aqui também, ó, drenando o óleo do motor para substituir o filtro, né, entrar com filtro de combustível novo, ar do motor, cabine, né, já mata a charada. E aí quando ele volta a solo firme, então a gente segue dando um talento nos demais aí para ter certeza de tudo que está acontecendo e tudo que precisa ser resolvido. Ele não tem avarias registradas no scanner, tá? Quanto a isso ele está limpo, por assim dizer. Mas a gente vai dar aquela olhada geral, ter certeza que tudo está ok. Aqui para o nosso Classic, filtro de combustível novo já vai entrar, tá? Filtrinho MAN. E já veio aqui filtro Fran para o óleo do motor, tá ali, né? O óleo já foi drenado, bujãozito aqui torqueado de boa e um filtrinho Fran também no ar lá em cima, tá? E beleza, isso aí já vai tomando forma. Fluido de freio já substituiu também, lá os 400 ml do fluido velho. Ele volta então para solo firme para a gente poder começar a trabalhar o corpo de borboleta, arrefecimento, né? Vamos vendo aí. Classic aqui, ó, já vai ser aditivado já. Ele vai trabalhar o arrefecimento e a gente já mata a charada, tá? Ah, vocês acharam que era só um, né? Beleza. 3 aditivos. Colby Perfect Clean. Vai trocar o filtro de ar ainda, vai trabalhar o corpo e vai trabalhar o arrefecimento. E aí na sequência já mata a charada. Aqui já desceu o óleo do motor também. Ravoline 15W40. Beleza, fecha a tampinha. Faz uma limpezinha aí, um talentinho, já fica legal, tá? Ah, tem uns vazamentinhos pela transmissão aqui, por trambulador, alguma coisa, mas isso aqui tem que ser mandado lavar primeiro. E aí mata a charada, né? Já fica legal. E vamos trocar essa abraçadeira aqui também, ó. Tem um florzinho ali de aditivo. Pode ser disso aí. Então eu vou sair um pouquinho, vou providenciar algumas abraçadeiras, ver se eu acho o reservatório dele. Tem o filtro de cabine aqui para trocar também, muito importante. O filtrinho de cabine fica aqui embaixo. Vou tirar aqui já para ver o modelo. Olha o suquinho saindo aí de dentro, ó.
Mas tem furo. A gente consegue dar um talento legal nele. É, ó, aqui não tem jeito. Parece que é outro Astra aqui, né? Então aqui a gente vai usar, ó, limpa radiadores orgânico. A gente coloca ele aqui dentro, o reservatório até tá limpo por dentro, por assim dizer. Tá? Não tem aqueles depósitos de sujeira, né? Ó, tá aí. Ele tá saindo basicamente por gravidade mesmo. A gente pode até fechar aqui a saída, já abre a circulação de volta. E aí a gente volta com a tampinha aqui e deixa ele funcionar por conta própria agora, tá? Umas 5, 6 ligadas de eletroventilador aí. Se tu tiver tempo na oficina, ou vai fazer em casa o procedimento, por exemplo, deu alguns enxágues, tá? Vai usar o produto aqui, volta as mangueiras originais e até roda com ele. Roda aí uns 15, 20 km se tiver como. Pode ligar aí para nossa bordeira. E dá um tempo ele arrefecer, lógico, volta a fazer os enxágues. O produto age melhor ainda, tá? Melhor ainda. Mas tá indo. Aqui a gente deixa ele acionar umas 5, 6 vezes o eletro, a gente vai acelerando ele, né? Depois ele expulsa toda a sujeira para fora. Olha o filtrinho de cabine dele como é que tava aí, ó. Bem saturado já, né? Fora tá novinho, já fica legal. Para quem não sabe, o filtro de cabine do Corsa fica aí dentro, tá? Tem que soltar esses parafusos aqui, levanta e dá o acesso para ele lá, tá? Na sequência, ele já volta a receber os enxágues. De volta aqui à oficina e olha a surpresa aí, né? Olha o nosso Corsa top. Pode passar aí, Daniel. Eu tava na obra lá, né, na sede própria lá, dando uma atenção quanto à parte elétrica lá, né, fazendo os orçamentos, enfim. E o Daniel ficou monitorando essa parte aqui pra nós. Trabalhou o arrefecimento, né, saiu limpinho, bacana, tirou todo o produto de dentro. Vaso novo e aditivo novo então aí na proporção. Show de bola. Acho que no final das contas vamos acabar trocando essa tampinha aqui também. Vamos entrar com uma tampinha nova ali. E aqui a gente vai tirar a bobina de ignição fora, para poder tirar o suporte da bobina que fica parafusada ali no cabeçote e trocar aquele anel que fica ali atrás, que está suscetível aí a vazamentos, tá? Tá dando um suorzinho, por assim dizer. Então a gente arranca fora, já dá para dar uma olhada na bobina, ver como é que tá a situação. E já entra aí com um anelzinho novo, né? Já vai entrando em fase de conclusão o Corsair aqui, ó. Daqui a pouquinho tá fora e eu mostro para vocês. Sem a tampa então, ó, a gente tem acesso aqui à parte de trás do comando, tá? A gente vai ver uma presença de borra ali na verdade, mas enfim, trocou o anelzinho, fecha a tampinha, tá ok, pode montar a bobina de volta e é isso. Na sequência ele vai esfriando um pouquinho, a gente completa o nível do arrefecimento, provavelmente esse carro só vai embora amanhã daqui. E pronto, tá quentinho aí, já fica legal. Perfeito, tudo montado de volta. Assim que ele arrefecer, a gente só completa o nível do arrefecimento dele aí e mata a charada. Tranquilo? O nosso Classic aqui, ó, no final das contas, ver se ele aparece aqui. Ele tem 150, quase 154 mil quilômetros registrados no odômetro. A gente vai trocar a etiquetinha do óleo aqui, botar a nossa, resetar a inspeção do painel, já fica legal. Tá pronto para ir para casa, né? Depois disso finalizado de fato. E com esse Classic, então, a gente vai encerrando oficialmente a nossa temporada 2017. A temporada 2017 provavelmente está encerrando já no mês de janeiro de 2018, né? Pela sequência dos vídeos que a gente vai soltando. Mas enfim, foi uma temporada boa, foi bacana, né? O ano inteiro da oficina aí bombando. Daniel passou o ano inteiro com nós aqui também, em 2017. Estamos finalizando com sucesso, com tudo concluído, de boa, tudo 100%. Né, Daniel? 100%. 100%. Opa. Que venha 2018 para você. Oi? Que venha 2018 muito melhor. Muito melhor, melhor ainda, com mais carros, né? Sede nova. Com certeza. Beleza, 2018 promete. O próximo vídeo aí, então, já começando. Tranquilo? É a sequência desse aí, o próximo vídeo tá pegando temporada 2018. Tranquilaço, senhores? Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam pelo ano inteiro, que se inscreveram no canal, que deixaram aquele like, que compartilharam, que colocaram o vídeo em playlist.
né, que mandaram os comentários. Muito obrigado a todos que mandaram presentes aqui para nós, as empresas parceiras do canal Diego Velocímetros, né? Muito obrigado a todos vocês aí do outro lado por tudo, simplesmente. É uma pena só que a nossa temporada 2018 não vai começar já na nova oficina, mas o mais breve possível a gente já tá lá, e eu acho que na sequência eu acabo largando mais um videozinho para vocês também, para ver como é que tá ficando lá. Vai ficar muito bacana, muito acolhedor, um espaço maior, mais confortável, garanto para vocês. Tranquilo? E se você que tá aí do outro lado da tela quer trazer seu carro aqui para a oficina Diego Velocímetros, sim, na descrição do vídeo nós temos um e-mail para contato. É só botar ali bem certinho a marca, o modelo, o ano do teu carro, o motor que ele tem, quilometragem, se ele é completo, se não é completo, e num textinho breve o que tu gostaria que fosse feito por ele, né? Se tem algum problema que precisa ser resolvido ou uma revisão, que a gente te passa um pré-orçamento do que tu gastaria, acerta o agendamento direitinho no dia. Ele tem um talento aí bem minucioso. Tranquilaço? Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse ano? Deixa aquele likezinho básico aí pra nós. Compartilhar no seu Facebook, nas suas redes sociais, ajuda bastante o crescimento do nosso canal. E se você ainda não se inscreveu, se inscreva. Inscrevendo-se, clica no sininho ao lado aí para ativar as notificações. Assim que sai um vídeo, tu é um dos primeiros a poder curtir um bom conteúdo de mecânica na internet. Muito obrigado a todos vocês mais uma vez, um grande abraço e até o próximo vídeo.